Muito obrigada. Vamos então ouvir a última música desta noite, a que eu dedico a todos vós e que também faz parte do nosso último trabalho. Não é inédita, mas acho que foi uma boa aquisição. Vamos ver qual é. Don't think I can feel that there's something wrong. You've been a sweet part of my life so long. I look in your eyes, there's a distant night. And you and I know to be a storm tonight. This is getting serious. Are you thinking about you? Say what you're about to say. Look back before you leave my life. Be sure before you close that door. Before you roll out those eyes, baby, think twice. Baby, think twice. For the sake of my love, for the memory, for the fire and the faith that with you and me. Babe, I know that it's you and a soul cries. I hide in foreign ground. Cause only hallway up, you always down, way down. But baby, this is serious. Are you thinking about you or us? Don't say what you're about to say. I look back before you. Sure, before you close that door, before you roll out those eyes, baby, think serious. Are you thinking about you or us? Baby, no. Look back before you leave my life. Close that door before you roll out those eyes, baby, think twice. My life, are you thinking about you? Whatever you seek to sacrifice, before you roll out those eyes, don't say what you're about to say. Muito obrigada a todos vós, muito obrigada ao som, muito obrigada a todos aqueles que me convidaram para cá vir. Um beijinho a todos vós e uma grande boa noite. Eu pedia... Ora bem, eu olha, podia... Tânia, antes de ir embora, tens que me dar um beijinho e deixa-me fazer aqui uma correção. Eu sei que o meu amigo António Félix é um bocadinho virado para o cavaco, mas não é cavaco, não, senhor. Tânia Pataco, para ela uma grande salva de palmas. Espera aí, não falem.
Não vão ainda. Oferece lá as flores. Eu queria dizer-vos uma coisa. Enquanto... Cuidado, cuidado que a noite já vai longa.